Olá pessoal, hoje eu vou fazer uma blusa bem simples para o carnaval. Usei o cetim de bolinha e agora eu vou cortar. Já fiz o molde, que é as costas, tem as medidas aqui, tudo bem certinho. Agora vamos lá no corte. Pronto, aqui está as costas. Agora eu vou para a frente da blusa. Drogo o tecido no fio. Sempre lembrando de dobrar o tecido. Ah, pessoal, estou dando as medidas porque eu faço sob medida. Eu tiro as medidas nas pessoas, aí faço. Agora, tô coçando a frente. O decote é mais maiorzinho um pouquinho da frente. O tecido era travado. Agora vamos cortar as mangas. Droga o tecido. Medida, tá tudo na medidazinha, certinho. Duas vezes. Agora o babado do pescoço, 1,20 de largura, 8 centímetros de comprimento. Este é o babado.
Agora vou costurar. Agora vou fechar os ombros. Fazer a abertura das costas, eu vou botar um viés. Vou botar assim, no direito, para virar para dentro. Dá um piquezinho para virar. Feito isso, vira para dentro. Vai dobrando. Pronto, deixando as laterais. Volta abaixo. Barra para ficar boa, você bota mesmo tanto. O tamanho que vai ser a barra, você bota para dentro. Para não ficar interessante. Agora eu vou botar o acabamento do pescoço, franzinho, babadinho. Agora eu vou botar um viés, cortar do meio tecido. Boto.
mesmo o acabamento, agora é só virar. Agora até o próximo vídeo. E muito obrigada.